Hoje é uma boa altura para estar atento ao futebol. É o primeiro dia em que a espera pelas equipas favoritas termina e que podem ver revelados os pequenos segredos do futebol inglês. Temos o prazer de vos ter aqui connosco. Estejam em que sítio estiverem, pois hoje é o dia em que regressa o futebol histórico. Bem, é sem dúvida um local imponente, perfeito para um jogo como este. Futebol topo como a Inglaterra teve saudades tuas. Para muitos de nós é uma das melhores ligas da Europa e também uma das mais exigentes e competitivas. Bem, segundo muitos, esta é a liga onde estão os melhores jogadores e os melhores treinadores. Remata! Recebeu a bola! Luís, olhando para estes jogadores, qual é a tua escolha para brilhar hoje? Olivier Giroud, ele é o tipo de jogador que está a tornar-se uma espécie em vias de extinção, mas sempre mostrou ser muito de confiança. Robusto e se procuram um finalizador puro de oportunidades de golo, não vou encontrar muito melhor do que ele. Parece-me uma excelente escolha, Luís. Tem espaço, vai tentar o tiro! Saiu muito próximo do golo. É uma bola que passa muito perto da baliza. Colocou muito bem o remate. Podia ter feito o golo. Vai precisar conta, peso e medida. Boa decisão do árbitro assistente, é fora de jogo. Cristiano Ronaldo. Vai rematar. Ganha na raça e podia ter tido um final feliz. Foi uma grande jogada deste avançado. Correu, pressionou, ganhou a bola, tentou marcar. Lançamento de linha lateral. Giroud, possante a recuperar a bola. Rabiot. Cristiano Ronaldo com a bola. Procura o colega na frente. Mau passe. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Chega Aung Ming-sun. Tentou fazer tudo sozinho, mas acabou por ser desarmado e perdeu-se um lance que podia ser perigoso. Oportunidade para Messi. Vai sair o remate. Gol! É do Sporting. E o Sporting passa para a frente. Pés velozes, mente concentrada, excelente finalização individual. Parecia que ia rematar de longe, mas acabou por levar a bola em drible até a entrada da área. Foi fantástico e depois finalizou sem qualquer hipótese para o guarda-redes. Diogo Jota faz uma entrada à margem de lei. Um verdadeiro teste ao guarda-redes. Passo promissor. Rematou! Aí está! Impressionante! Marcam bola ao centro e marcam de novo. Passa a noite.
foi um golo de puro instinto, ou então de grande qualidade. De uma maneira ou de outra, está lá dentro. E isso é o que interessa. E está 2-0. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Expulso, força o erro, a equipa fica com a cabeça perdida, emocionalmente destabilizada. O jogo recomeça com o lançamento. Excelente recepção. E consegue acabar a primeira metade com nota positiva. Qual é a tua opinião sobre a primeira parte, Luís? O adversário acusou muito o primeiro golo. Sofreu o segundo quase de seguida e agora tem estes 15 minutos de intervalo para pensar em como dar a volta. E segue na frente com este 2-0. Segunda parte já em andamento. É uma boa interseção no momento certo. Grande lance individual, muita técnica, mas foi a defesa que conseguiu ficar por cima neste lance. Que tiro! Isto foi um disparate. É, mas a defesa foi muito macia neste lance. Não se podem abrir espaços naquela zona. Langley. Skip. Cristiano Ronaldo. Tenta devolver o passe. Não consegue aguentar a carga do adversário. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. The attendance for this match was 71,649. Messi com a bola. Giroud, bom passe. Oportunidade. Já está, é uma chuva de golos. Vantagem de 3 golos. É um contra-ataque daqueles que vêm no manual. Um futebol rápido, direto à baliza, tudo perfeito. Está 3-0 agora. Pode ser perigoso. Fraser Forster estava lá para fazer o corte. Son Heung-min pode lançar o contra-ataque. Avançou bem com a bola. Será que pode criar perigo? A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa, mas quando não há precisão, tudo isto se perde. E é fora de jogo. Boa decisão do árbitro. Substitution in progress. Tenta meter lá na frente. A defesa tenta manter a concentração. Não há dúvida que é falta.
Neymar assistiu um dos golos nesta partida. Messi! O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Recebe a bola e pode criar perigo. O contra-ataque ganha força. Neymar vai fazer o golo! Remate sem perigo. É um contra-ataque como vem nos livros. Uma transição perfeita, tudo em velocidade. Só faltou o golo. Conversa-se muito junto ao banco e adivinham-se possíveis alterações. Richarlison prestes a juntar-se à linha avançada. Esta substituição pode trazer outra emoção ao jogo. Nervos de aço do jogador que anula este contra-ataque. Ele sabia que era a última barreira entre o adversário e o gol. Excelente o trabalho do defesa, muito concentrado, sempre com os olhos na bola. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Passa a isolar o colega. É uma jogada muito bem construída. Criou superioridade junto à lateral. Procura alguém mais à frente. Podem lançar o contra-ataque. A bola chegou até ele. A bandeirola não sobe. É o apito final, acompanhado por um enorme ruído nas bancadas do estádio. Parece-me que há muitos aspectos positivos a retirar deste jogo, sobretudo no... Thank you.